forte abraço a todos vocês aqui de Ulisses Deadline, certo? Pessoal, tô fazendo uma gravação rápida aqui na área mesmo, correto? Onde tá passando carros, algumas coisas fazendo barulho aí, então vocês me desculpem, tá? Mas é uma gravação rápida aqui pra tá jogando pra vocês. Aliás, um feliz ano novo pra todos vocês, tá? De Ulisses Deadline. Pessoal, chegaram muitas coisas aqui. Aliás, vou tá colocando alguns vídeos aí pra vocês verem de canais que correm junto com Memória Sobrenatural, correto? Todos estão aqui no meu coração, com certeza. Vocês vão estar vendo alguns videozinhos aí, tá? Muito obrigado a todos. Obrigado a todos lá do Zap, do Memória Sobrenatural Oficial, tá? Muito obrigado mesmo. Tamo junto com todos os outros também, correto? É, pessoal, muito obrigado quando eu jogo quando eu coloco os vídeos que tem os chats, as pessoas que estão dando aquela força aí, contribuindo, tá? Pra Dark Side voltar. Eu que vocês estão vendo aqui a golfeira aqui. Cara, não é brincadeira não, tá colocando isso aqui, hein? Mas é isso aí, vou estar voltando com a Dark Side em 2021 pra todos vocês aí. Pancada! Chegaram muitas coisas aqui, pessoal, vou estar abrindo. Aliás, quem percebeu aí algumas músicas minhas, tá? Tem instrumentos agora, onde eu mando minhas músicas lá pro César Studio. E ele tá colocando lá a batera, põe a guitarra em cima. Eu acho que tá ficando da hora isso aí, tá? No final desse vídeo vai ter uma música pancada pra vocês aí. Agradeço o carinho de todos mesmo. Tem as camisetas, tem os vídeos das camisetas que eu não sei se eu vou estar colocando alguns pedaços de vídeos aqui de pessoas que já mandaram, que receberam. Como falta muitas pessoas ainda pra estar recebendo as camisetas e me mandando os vídeos, talvez eu segure agora, certo? Cara, essas cachorradas aqui, ah. Mas é isso, pessoal, vou estar abrindo aqui, mostrando pra vocês algumas coisas que chegaram, certo? Bom, o remetente aqui é Douglas. Tamo junto, Douglas. Vamos lá. Cara, lanterna LED. Opa, opa, opa. Minha nossa. E mais lanterna, pessoal. Você é louco. Cara, deixa eu ver aqui. Desculpa o jeito aqui, ó, que eu tô na correria mesmo, hein? Tem um monte de coisa. Cara, me atrapalhei aqui com as datas aqui pra tá postando pra vocês. Cara do céu, cê é louco. Ai, ai. Carapicuíba, 10 de dezembro de 2020, São Paulo. Opa, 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 meu rei. Aqui é o Douglas e Leila. Tamo junto. Parabenizando, nossa senhora, meu Deus. Você, é isso aí, pessoal. Cara, por você, esse canal maravilhoso e pancada, nós estamos mandando um presente. Espero que tenha um bom uso nas suas filmagens, com certeza, tamo junto. Desejo a você um bom Natal e um ótimo ano novo. Que Deus te abençoe, Memória Sobrenatural, tamo junto. É isso aí, pessoal. Cara do céu, você é louco. Deixa eu ver isso aqui. Olha aí, galera. Você é louco, mano. Minha nossa. Cara, pancada, hein? Olha isso. Tamo junto. Mas é isso aí, pessoal. Tem muito carro passando aí, tem muito barulho. Às vezes passa carro com músicas, eu tenho que cortar, né? Pra não tá pegando aqui. Cê é louco, mano, tem um par de coisa aqui, pessoal, feliz, muito obrigado aí, ó, tamo junto. Outra coisa, pessoal, eu acredito, tá, já tem as camisetas do Memória, tá, mas eu acredito que isso aqui são os bonequinhos do Memória, minha nossa, cara, olha aí, ó. Cara do céu, tenho certeza, cara. Cristiane. Vou estar abrindo aqui pra vocês verem. Vou tentar ser um pouco rápido aqui, pessoal. Toma cuidado aí pra não derrubar nada. A lanterna tá aqui. Cara, não é esse aqui, eu confundi. Aliás, esse aqui, pelo que eu tô entendendo aqui, foi colocado no nome da,
Mulher do Michel, do Michael. Cara do céu, cê é louco, mano. Olha o tamanho dessa lanterna, velho. Minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Aí, pessoal, quero ver quem vai falar agora que não tem claridade no vídeo. Aliás, a claridade, cara. Desculpa o jeito aí. Ai, cara do céu, cê é louco, mano. Tá aí, ó. Pancada. Minha nossa. E aqui também, aqui tem uns efeitos, tem até controle, cara. Cê é louco pra tá decorando aí. Muito bom. Cara do céu. Vou por aqui do lado, pessoal. Vou por aqui do lado essas coisas aqui, ó. Certo? Pessoal, isso aqui é uma camiseta que eu ganhei também. Do Chamos. Tá? Quando eu fui lá gravar com ele. Cara, muito louco. Eu acredito que aqui sejam os bonecos. Pessoal, que vocês vão ver os bonequinhos do Deadline. Cara do céu. Pessoal, espero que vocês curtam os vídeos que eu vou estar colocando aí do... de todos os canais aí, certo? Cara, o pessoal é bacana mesmo. Troquei umas ideias, firmeza aí, ó. Mandar um forte abraço para todos os canais que fazem análise, certo? Para todos os canais aí que tem um conteúdo sobrenatural. Aí, ó. Gilene Gasparotto. Opa, opa, opa. Minha nossa, cara do céu. Cara, deixa eu abrir isso aqui um pouco rápido para o vídeo não ficar muito grande, pessoal. Para vocês estarem assistindo. Minha nossa, cara. Olha isso. Aí, pessoal, os bonequinhos vão estar à venda, certo? Cara, é pancada. Que maravilha, mano. Eu vou ter que levantar e mostrar de perto isso aqui. Se liga aí, pessoal. Deadline, a Samara. Minha nossa, cara. Gui, tamo junto. Opa, opa, opa. Cara, são vários aqui, hein? Olha, eu vou falar. Um é meu. E os outros eu vou tá vendendo, mas a gente vai estar fazendo mais, beleza, pessoal? Cara do céu, você é louco. Muito louco. Muito louco mesmo. Deixa eu pegar esse aqui que ela tá já de frente aqui, eu vou deixar aqui, ó. Bom, pessoal, pra finalizar aqui, ó. Pra finalizar. Olá, Ulisses, vim através dessa carta passar a te dizer que estamos te enviando esse presente, principalmente ao violão, para que você continue compondo suas músicas e trazendo aqui
alegria a todos nós. Esse poema abaixo, a Raquel pediu para escrever a você. Obrigado, Raquel. Obrigado, Michel. Muito obrigado mesmo. Obrigado a todos. Tá, opa, opa, opa. Salve, irmão. Sou eu, Michel Michael. Espero, kkk, que goste do preço. Isso aí, pessoal. Dá uma liga aí, ó. Cê é louco, mano. Distorcendo chakras, satanismo e bruxaria, vozes ocultas, sangrando planos, trincheiras inimigas, um minuto apenas, estridente olhar. Cê é louco. Dilacerando ódio e destruição, quando era pra sempre. Cara, cê é louco. Logo The Trooper aqui, ó, do Iron. Bom, é isso aí, pessoal. Já abri aqui, tá? Vou dar uma afinadinha melhor nele aqui, ó. Passando aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para você e para a família Memória Sobrenatural. Esses são os meus votos e da família Histórias da Escuridão. Olá, maninha de Gaia. Eu vim da escuridão para desejar um horripilante e maravilhoso Feliz Ano Novo para o meu amigo Ulisses e para a família Memória Sobrenatural. E que o próximo ano seja muito mais incrível. E com muito sucesso para todos nós, aqui nas trevas e aí em Gaia. E aproveitando, quero convidar vocês para o meu canal Histórias da Escuridão, onde vocês ouvirão e vivenciarão contos e relatos assustadores, que vai dar um frio na espinha e vocês dormirão com muito medo. Mas é aquele medo bem tranquilo, porque eu, Docinho das Trevas, tenho a função de trazer tudo que é das sombras para a luz. Um beijão das trevas e um feliz ano novo! Oi, gente! Aqui é a Karine e eu tô aqui a convite do Ulisses para desejar a todos vocês um feliz ano novo, um ano novo de muito amor, paz, felicidade, muita prosperidade e que seja um ano de cura e realizações. Então, bora fazer acontecer e correr atrás dos nossos sonhos. Um beijo! Feliz Ano Novo, galera! Oi, Ulisses, tudo bem? Eu sou a Raquel e eu quero desejar um ótimo Natal e um ótimo Ano Novo pra você e pra sua família. Eu quero que você cresça cada vez mais. E você merece crescer, porque você faz um esforço enorme, enorme por nós, sabe? Você merece ser reconhecido por todos. E a verdade, a sinceridade que você transmite, cara, é única, sabe? Não é em todo lugar que você vai encontrar alguém assim. E a amizade que você tem por nós também te faz ser único. Você é muito importante pra nós, tá? Nunca esqueça disso. E eu quero que você aproveite esse presente que estamos enviando, que graças ao Michael tá chegando até você. E eu quero que você aproveite e descanse, tá? Porque você merece descansar. Eu sei que trabalho é bom, trabalho é importante, mas não esqueça que você também merece um belo descanso, tá? Não se arrisque o tanto por nós. A maior felicidade que a gente tem é de ver você bem, tá bom? Então é isso. Tchau. Eita, preula, salve seus tanga frouxa. Eita, nós, é o seguinte, galera, eu vim desejar um feliz ano novo pra vocês e pro Ulisses Deadline. Todos vocês que assistem os vídeos, eu tenho
Certeza que muitos desses também assistem os meus, não todos. Mas eu desejo para todos vocês um feliz ano novo, tá bom? Eu curto muito os vídeos do Ulisses. Eu assisto aqui de vez em quando, que eu não tenho muito tempo. Mas eu gosto muito, que eu acho que ele assim encara o sobrenatural de frente. E é assim que tem que ser. Beleza, galera? Que Deus abençoe vocês. É nóis! Olá, galera! Eu sou Francisco Filho e não abro mão da sua amizade. Nós estamos juntos aqui com o canal Memória Sobrenatural, meu amigo Ulisses. Feliz Natal, um próximo ano novo, abençoado para todos vocês, parceiros e amigos. Tamo junto, viu, Ulisses? Tamo junto aí, galera. Feliz Natal para todos. Valeu? Nós aqui do Caçado Sobrenatural, tamo junto e misturar. Opa, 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 mano, tô arrepiado, mano. Tô arrepiado. Nossa, cara. Ulisses, KBC é fã do Ulisses. Irmão, cara, vou falar assim para você. Feliz ano novo, que Deus abençoe você, o seu canal. A KBC, cara, eu falo em nome da equipe, é muito fã do seu trabalho. Porque eu sempre falo pra turma, sabe? Eu acho que nada se cria, tudo se copia. Mas você, cara, você conseguiu uma identidade própria, o visual, sua roupa ali. Muito bacana, cara, parabéns. Como eu sempre falo, tem pessoas fiéis que seguem você, que gostam do seu trabalho. Isso aí que é o importante. Cara, crítica, esquenta não, é dor de cotovelo. Beleza? Mas eu tenho certeza, cara, que o seu canal vai crescer ainda muito em 2021. Você merece, você é um cara humilde, um cara sangue bom, responde todo mundo. E, bicho, liga pra crítica não, isso aí acontece, né? Só toma pedrada, árvore que dá frutos. Correto? Irmão, Feliz Natal, cara. Feliz Natal passou. Feliz Ano Novo. Deus abençoe você, sua família, seus inscritos e valeu! Fala pessoal, beleza? Aqui eu chamo, estou passando aqui para desejar um feliz ano novo para todo mundo aí do Memória Sobrenatural e que acompanha o Ulisses Deadline. Tamo junto, parceiro aqui do canal, do meu canal do Chamos aí. Todo mundo aqui, o Jota, Jefinho, eu tô falando em nome de toda a equipe aqui, o Andrew também, do Busca Sobrenatural. Um salve aí para todos os inscritos aí do canal Memória Sobrenatural do Ulisses Deadline. Um feliz 2021 para todos vocês. Um forte abraço para vocês. Valeu! E galera, Jackson Oliveira do canal Tempo Livre aqui passando para desejar um feliz ano novo para todo mundo que tá assistindo esse vídeo. Valeu! Salve galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o COD. Turma, mais um ano se findando aí. Peço para vocês, galera, muito amor no coração, muita compaixão pelo próximo, tá? Tomara que vocês tenham tido um ótimo Natal e desejo um feliz ano novo para todo mundo. Quero mandar aquele salve pro canal do Ulisses, o Memória Sobrenatural, tá? E para todos os inscritos do canal Memória Sobrenatural. Tamo junto, galera! E 2021 promete pra gente os canais do Sobrenatural, beleza? Ulisses, tamo junto! Forte abraço, galera! Oi, Ulisses, eu quero te desejar um feliz Natal. Já antecipar meu feliz ano novo, eu desejo que você realize todos os seus sonhos, que seu canal cresça ainda mais e que você consiga alcançar todos os seus objetivos. Deixo aqui pra você um beijo e um forte abraço. E aí, pessoal, beleza? Pessoal, dessa vez não é mais uma madrugada com vocês, certo? Estou aqui ao entardecer aqui, tá? Vou estar caindo para dentro do local, correto? Porque o lugar aqui é muito longe, certo? Então eu tive que pegar uma estrada aí. Muitas vezes não tem como estar chegando no horário. Eu posso até estar esperando aqui, mas devido o prazo que eu tenho para estar editando esse vídeo caindo para vocês, eu tenho que fazer essa filmagem agora, certo? Então vamos aí com mais um Memória sobre... Aliás, feliz ano novo para todos. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
acender a lanterna aqui nesse pedaço aqui, pessoal, que já tá começando a ficar escuro aqui um pouco. Certo? Só pra mim passar aqui, que é muito perigoso aqui esse lugar aqui, ó. Tá? Olha isso, ó. Olha o pé onde vai lá embaixo. Pisa num buraco aí, ó. Você é louco. E é por aqui que eu tenho que passar, certo? Cara, você é louco. Seca aqui onde eu vou estar passando. Cara, vai enroscando as coisas. Mas é isso. Deixa eu ver, acho que não precisa de lanterna aqui, pessoal. Olha lá. Tempo de chuva aí, ó, se formando lá no fundo. É isso aí. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vou falar pra vocês, durante o dia já arrepia. Tô quase chegando aqui na frente e fazendo um corte e esperar escurecer. Mas se eu tiver um sentimento, apesar que dentro da casa lá já tá escuro. Cara, você é louco. É um lugar aqui, pessoal, que é plantado, que é a parte da agricultura, né? Essa aqui onde já foi tombado, não sei se tá plantado alguma coisa aqui, ou se vão plantar, se já colheram. Só sei que foi removido, como vocês podem ver aí, ó. O campo tá vazio, certo? E as pessoas que trabalham nessa área me informaram, tá? Que o lugar é assombrado, tá? Cara, olha isso. Opa, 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 opa. Vou me aproximar um pouco mais, pessoal. Thank you.
É isso aí, pessoal, não resisti. Eu tive que esperar, certo? Porque as minhas gravações são à noite, são na madrugada. Opa, opa, opa. A sensação de que os negócios vêm subindo na perna aqui não é fácil não, pessoal. Tá, então eu vou estar entrando agora no local, correto? Vou ficar esperto ali com aquela abelha. Já tem uns bichos me ferroando aqui, você é louco. Cara do céu, vocês não sabem qual que é a sensação de ficar esperando aqui, olhando pro local. Eu fico mentalizando, tentando entrar em contato com as coisas, pessoal. Vocês não têm noção. Cara do céu, você é louco, mano. Opa, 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 olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, olha, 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 olha. Olha isso como é que eu me arrepiei, cara. Dá uma olhada, olha aqui, ó. Cara do céu, olha aqui, pessoal. Eu nem entrei no lugar, cara, dá uma olhada. Olha isso aí rugando, ó. Olha isso rugando, ó. Olha isso, cara. Cê é louco, mano, minha nossa. Cara do céu. Eu tô até com receio de entrar aí, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano? Vocês têm noção, pessoal? Cara, eu tô até com medo, tô até com receio aí de entrar aí, ó. Medo não, porque eu caio pra dentro, aqui é memória sobrenatural, caramba. É isso aí, eu peço licença aqui do local, correto? Cara, eu vou ficar esperto aqui no chão. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Olha o design aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó, pra vocês terem uma ideia. Como é antigo, tá? Das pessoas que já moraram aqui, que já passaram por aqui, pessoas antigas. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Escuta. Escuta, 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 escuta. Escuta. Cara do céu, você quer dizer algo pra mim? Você pode dizer algo pra mim? A minha presença... Você é louco. A minha presença te incomoda aqui? Ai, minha nossa, cara do céu, olha isso, mano. Isso, mano, cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, cê é louco, velho. Vocês têm noção disso? Cara do céu, vocês têm noção do que aconteceu aqui, pessoal? Cara, vocês têm noção do que aconteceu aqui, mano? Cê é louco. Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. A minha cabeça tá doendo, meu estômago tá... Opa, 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 opa. Cara, eu vi alguma coisa pra cá, ó. Eu vi alguma coisa pra cá, ó. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu. Opa, opa. Minha nossa, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Até minha voz tá sumindo aqui, ó. Cara do céu, o sentimento que eu tô tendo aqui, pessoal, vocês não têm noção. Cara, tem as abelhas vindo em mim aqui agora, pessoal.
cara, o lugar começa a ficar pancada mesmo. Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu, pessoal. Cara, preciso olhar aqui. Cara, olha isso. Cara, minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 cara, encostei o braço aqui nisso aqui, ó. Cê é louco. Cara, dá uma olhada nesse luar, pessoal. Apesar que eu tô me arrepiando inteiro aqui, ó. Cara do céu. Olha lá, ó. Tem lá. Tem isso aqui, ó. Cara, olha, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Vocês têm noção que é ficar aqui nessa porta, aqui nesse pedaço aqui, ó. Tá? Dá uma olhada, eu vou tentar dar um zoom aqui pra vocês. Tá o tempo de chuva lá, ó, relampeando, ó. Deixa eu focar melhor aqui, calma aí. Você é louco. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, que sensação esquisita. Parece que passou alguma coisa do meu lado, pessoal. Opa, opa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram o que essa porta fez, cara? Cara, vocês viram isso, mano? Cara, vocês têm noção disso, velho? Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Cara, como isso fechou, mano. Cara, vocês têm noção disso, velho? Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, cara do céu. Cara, tá ficando tudo escuro aqui, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Cara, tá ficando tudo escuro aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? O que é que esteja aqui nesse local? Quem está aqui é o Ulisses Deadline. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Meu estômago tá doendo muito, pessoal. E a minha visão tá escura. Não tá fácil, não. Ai, meu... Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui, ó? Cara, será que vocês têm... Opa, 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 opa. Cara do céu, o que é isso que eu tô vendo lá no fundo, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso que eu tô vendo lá no fundo, cara. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, eu vi um negócio lá no fundo, cara. Eu digo que eu vi um negócio lá no fundo, pessoal. Cara, vocês têm noção... Pessoal, pra quem segue o canal aí já faz... Pra quem segue o canal aí já faz tempo, certo? Cara do céu, cê louco. Pra quem segue o canal... Opa, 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 opa. Pra quem segue o canal faz tempo, sabe que quando eu dou essas tossidas não é legal. Não é bacana. O lugar aqui não é, legal, certo? As coisas aqui não são legais. Tá forte aqui o lugar. É antigo. Opa, opa, ouvi alguma coisa aqui, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa passando aqui do meu lado, cara. Vocês têm noção disso, velho? Opa, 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 opa. Cara do céu. Ah.
Nossa, dá uma olhada aqui no chão também, pessoal. Cara, que é isso, mano? Cara, que é isso, pessoal? Cara, o que é isso, cara? Parece um quadro. Cara, o que será que tem ali, ó? Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, eu sei que eu passei aqui, ó. Mas eu não toquei aqui, ó. Eu não toquei aqui, dá uma olhada. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada como é que tá mexendo isso, ó. Olha isso, pessoal. Olha, nossa, cara do céu, cê é louco? Nas minhas costas, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, velho? Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco? Cara, na minha. Opa, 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 opa. Olha, nossa, cara do céu. Cara, cê é louco? Cara, é isso aí, pessoal. Tá feita a filmagem, certo? Tá rampeando aí, cara, e não tá legal aqui o lugar. Cê é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco.